Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São João, capítulo 7, versículos 40 a 53. Naquele tempo, ao ouvir as palavras de Jesus, algumas pessoas da multidão diziam: "Este é verdadeiramente o profeta." Outros diziam: "Ele é o Messias." Mas alguns objetavam: "Porventura o Messias virá da Galileia? Não diz a Escritura que o Messias será da descendência de Davi e virá de Belém, povoado de onde era Davi?" Assim houve divisão no meio do povo por causa de Jesus. Alguns queriam prendê-lo, mas ninguém pôs as mãos nele. Então os guardas do templo voltaram para os sumos sacerdotes e os fariseus, e estes lhes perguntaram: "Por que não o trouxestes?" Os guardas responderam: "Ninguém jamais falou como esse homem." Então os fariseus disseram-lhes: "Também vós deixastes enganar-vos? Por acaso, algum dos chefes ou dos fariseus acreditou nele? Mas essa gente que não conhece a lei é maldita." Nicodemos, porém, um dos fariseus, aquele que se tinha encontrado com Jesus anteriormente, disse: "Será que a nossa lei julga alguém antes de ouvi-lo e saber o que ele fez?" Eles responderam: "Também tu és galileu, porventura? Vai estudar e verás que da Galileia não surge profeta." E cada um voltou para a sua casa. Caríssimo irmão, caríssima irmã, tudo está montado, digamos assim, para condenar a Jesus. No meio de todo esse processo extremamente complicado, tendencioso, nós vemos que algumas pessoas começam a ter aquela lucidez, até como aqueles soldados que dizem: "Ninguém falou como esse homem. Ninguém fala do jeito que ele fala. Ninguém expressa as coisas dessa forma." E nós sabemos por quê. Porque ele é homem, mas ele é Deus verdadeiro. E a nossa fé nos leva a estar em contato com ele e ouvir a sua palavra, acolhê-la, colocá-la em prática, sabendo que ali se trata de palavra, como nós dizemos a cada dia em nosso programa, palavra de vida eterna. Como viver a palavra do Evangelho nesse último dia da quarta semana da Quaresma? Acolhendo todas as palavras de Jesus como são, palavras que vêm de Deus, palavras diante das quais eu digo: "Graças a Deus, glória a vós, Senhor." São palavras realmente de vida eterna. Que Deus nos ajude a colocá-las em prática, a saboreá-las, especialmente nesse tempo forte da Quaresma e na Semana Santa e Páscoa que se aproximam. Saibamos vivê-las com intensidade e com muita clareza. É palavra de vida eterna.